Thank you.
segunda está bastante bom. Porque acho que foi bem. Foram passadas coisas que passaram no livro. Não sei se deixaram de ver alguma. Eu posso também te deixar de ouvir. Por isso agora tenho uma mão. Aliás, há poucas coisas que existiram aqui. Vocês foram bem. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
escuchando.